Autosport. Descubra aí. Nosso próximo candidato é um tanto incomum. Olá, você é? Este gengibrão. E você quer uma chance de ser o novo sabor de Pepsi Twist? Aham. Uhum. Quando quiser. Caraca, maluco. Oi, oi, oi. Mas meu mistério é que uso em mim. Gengibrão virou refri. Pepsi Twist sabor gengibre? Só que sim,